Já é seguro usar ferramentas de automação no Instagram? Há algumas semanas o Instagram lançou um comunicado falando que ia desativar contas que tivesse qualquer sinal de atividade não legítima. Ou seja, contas que usassem aplicativos terceiros para conseguir comentários, seguidores e likes que não eram verdadeiros. E isso causou um pânico geral na população instagrameira do mundo. Agora que a poeira já baixou e tivemos mais tempo para avaliar o que realmente aconteceu, vamos falar sobre isso? Olá! Vocês sabem que por aqui eu trago sempre as informações mais relevantes para vocês bombarem no Insta e as mais atualizadas também. Depois do pronunciamento do Insta, a gente falou um pouquinho sobre isso nos stories e nos lives, mas eu não quis me pronunciar formalmente aqui em vídeo, porque antes eu queria realmente ver o que estava acontecendo, testar as coisas, ver o que pode e o que não pode, para aí sim trazer essa info para vocês. E agora que os fatos estão apurados, testados e comprovados, vamos trazer isso aqui para cá. Mas vamos voltar uns passos para trás. Qual exatamente foi o pronunciamento do Instagram sobre o uso de aplicativos de terceiros? No dia 19 de novembro, o Insta fez um comunicado oficial falando que iria atrás de contas que usam aplicativos de terceiros para inflacionar o número de seguidores, de comentários, de curtidas, enfim, de engajamento não legítimo. Fica bem claro a partir dessa declaração que o Insta está se referindo a contas que usam serviços de terceiros para comprar likes, comentários, seguidores, ou seja, dá aquela inflada na percepção de influência que a conta tem. E na verdade eu concordo super com essa atitude do Insta. Afinal, a gente está aqui criando uma comunidade amorzinho, trazendo conteúdo relevante, aí vem uma galera bem mal ou menos que compra os engajamentos tudo. Mas por mais que a declaração tenha deixado bem claro que eles estavam se referindo a contas que compram seguidores, curtidas, comentários, enfim, engajamento, sobrou bastante espaço nebuloso pra gente ficar pensando, mas e aí outros serviços de terceiros que a gente usa por aí, né? Aplicativos pra remover seguidores inativos também estão nesse bolo? E os apps pra organizar seu feed que se conectam à sua conta de Instagram? Afinal, são aplicativos de terceiros, né? E os serviços de automação? Aqueles que mandam DMs automáticas pra novos seguidores ou interagem com perfis similares? Tipo o Boomi. Também tá dentro? Eu passei o último mês fazendo todos os tipos de teste e foi isso aqui que eu descobri. Primeiramente, ficamos sob a impressão que qualquer aplicativo que se vincula à sua conta do Instagram podia estar nessa meiuca aí. Mas agora a gente tá vendo que não é bem o caso. Pode usar seus aplicativos de organização do feed, tipo Preview, à vontade. Apesar deles sim se conectarem à sua conta, eles certamente não estão fazendo nada pra criar interação ilegítima ou engajamento que não é real na sua conta. E eles não violam nenhuma regra de comunidade do Instagram. Ufa, porque tava bem difícil deixar o feed lindão sem ele. O mesmo se aplica a aplicativos, se aplica a aplicativos que dão informações de meta, que te mostram quais são seus seguidores fantasmas e tudo mais. Esses também se vinculam à sua conta, mas não violam nenhuma regra, então estão liberadíssimos. Pode voltar a stalkear o seu maior stalkeador. Por fim, a maior dúvida ficou por conta de serviços de automação como o Boomi. Eu já indiquei o Boomi por aqui e foi ele que teve um dos maiores volumes de perguntas se pode, se não pode, meu Deus, como faz? Então, vamos lá. O que é o Boomi? O Boomi é uma ferramenta que automatiza ações dentro do Insta. Ações que a gente poderia fazer nós mesmos, na mão. Tipo, ir lá e dar um like. Por exemplo, eu já comentei em um vídeo que eu mando olá pra todo novo seguidor. E eu poderia, óbvio, fazer isso na mão, na unha, né? Toda vez que eu vejo lá, ah, fulaninho me seguiu, oi, olá, enviar. O Boomi faz isso por mim. E isso, de forma alguma, é uma ação inautêntica. Porque, da mesma forma que eu poderia mandar olá, o Boomi manda, e aí a pessoa responde, olá, de volta. E aí, o que acontece? Eu vou lá, super autenticona, e começo uma conversa, fico miga daquele novo seguidor. Isso é uma interação autêntica, e a palavra-chave é autêntica. E voltando ao comunicado, o que o Instagram quer eliminar são as ações não autênticas. Ou seja, entendeu? O Boomi faz a mesma coisa com curtidas e seguimentos. Então, por exemplo, você tem um perfil de comida vegana
e você quer interagir com outros perfis de comida vegana, você vai lá no Boomi, programa alguns perfis que você conhece, que já tem esse nicho, que tem tudo a ver com você e que você curtiria, na verdade. E aí o que ele faz é, quando a pessoa posta alguma coisa, ele vai lá e curte por você. E aí a ideia por trás da automação é que se você tá interagindo com perfis que são similares ao seu e que tem tudo a ver com você, esses perfis vão interagir de volta. E isso acontece. Tanto que eu sempre falo, mesmo se você não usar a Boomi, você tem que interagir com os perfis do seu nicho, interagir com perfis similares, etc. Agora, o que Instagram tá condenando é pessoas que vão lá e compram essa interação. Ou seja, você não vai e interage, a pessoa interage de volta ou coloca um serviço para fazer isso por você. Você vai lá e compra. 1000 likes nessa foto! Mais 10 mil seguidores aqui, paga lá X por isso. Não. Com o Boomi, você não compra nem seguidores, nem likes. Você só interage mais. Ao longo do último mês, eu testei bastante a automação e ficou bem claro que não é sobre isso que o Insta tá falando. Podem ligar seus sistemas de automação de novo. Então, se você quiser experimentar o Boomi, gente, tá liberado. O link tá aqui embaixo. E tem um outro vídeo meu falando tudinho sobre ele pra quem precisar de um tutorial maior, entender melhor como usar, tá bom? Mais link do Boomi tá aqui embaixo, você pode testar de graça por 7 dias e eu super recomendo. Eu já reativei meus olares para novos seguidores e também já vinculei minha conta de volta ao Preview para deixar meu feed bonitão, super fácil. E vocês, quais serviços vinculados ao Insta vocês usam para facilitar a sua vida? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. E se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like aqui pra mim, é super importante pra mim. E não esquece também de se inscrever nesse canal, super pidona ela, né? Pidona. Mas, gente, é tudo pra mim, então faz isso. E se você gostou desse vídeo, compartilha. Compartilha com alguém que você acha que vai achar esse vídeo super útil, tá bom? Porque aqui é só amorzão e quando a gente ama, a gente compartilha. E até o próximo. Tchau!